Olá, mais de séries. No vídeo de hoje eu vou falar sobre uma série que dá muito o que falar lá nos Estados Unidos e está aqui no Brasil pelo Globoplay. Antes de começar o vídeo, eu peço aqui para você curtir, compartilhar e também se inscrever no canal caso você não seja inscrito. Além, é claro, para acessar as redes sociais e os sites estão linkados na descrição para saber tudo sobre o mundo da TV e do cinema. Bom, eu vou falar aqui sobre Evil, que a segunda parte da segunda temporada, composta por 7 episódios, chega ainda este mês pelo Globoplay. A série é uma criação do Robert e da Michelle King, que foram os criadores de The Good Wife e The Good Fight. E dá muito o que falar, porque ela mexe com várias coisas. E também é uma das melhores produções atuais, exibidas pelos Estados Unidos. Ela ganhou alguns prêmios de críticos e as pessoas. E a crítica especializada de sites e também revistas colocaram ela como uma das melhores produções exibidas atualmente nos Estados Unidos. Série conta a história de uma psicóloga forense cética que é chamada para trabalhar junto com um seminarista católico e um contrator, né, uma pessoa que trabalha com tecnologia, para desvendar alguns casos sobrenaturais. Vendo se são realmente sobrenaturais ou se tem alguma relação lógica, se tem alguma missão lógica uma coisa lógica nesses casos. Ao redor dos Estados Unidos, obviamente. Série é estrelada pela Katja Herbers, que muita gente vai conhecer por causa de Westworld, Mike Colter, que muita gente vai conhecer por causa de Luke Cage, o Michael Emerson, que muita gente vai conhecer pelo Person of Interest, e também pelo Asif Mandivi, que eu não sei o que ele fez, mas tudo bem. A série foi exibida originalmente pela CBS lá nos Estados Unidos. A primeira temporada é composta por 3 episódios. Foi exibida pela CBS. Foi um achado da temporada passada, na verdade, que eu acho que se não tivesse o aval dos críticos, possivelmente a série teria sido cancelada na primeira temporada. Por quê? Porque a série, ela dá muito medo, primeiro de tudo. Eu vi o primeiro episódio, eu não acompanhei depois porque eu fiquei com cagaço, na verdade. Eu fiquei com bastante medo, por isso que eu não vi o resto. Mas a série, o primeiro episódio dá muito medo. Tipo, muito medo mesmo. Não assista à noite se você tem medo. O Robert e a Michelle King, eles conseguiram fazer um negócio totalmente diferente do que eles estão acostumados, do que a gente está acostumado deles. Com a transferência dela da segunda temporada pro Paramount Plus nos Estados Unidos e aqui chega pelo Globoplay, eu acho que dá uma carta meio branca para explorar mais sobre isso, mas eu não sei se o Robert e a Michelle King realmente querem explorar tanto ali, um certo ponto, mas que dá uma liberdade maior, dá, e eu acho que Evil tem grandes potenciais dentro da sua narrativa. Tensão sexual, querendo ou não, entre a psicóloga e o padre, né? Entre a Kádia e o Mike. Eu acho que faz parte do jogo. É ele questionar sua fé, ela questionar o seu ceticismo. Então, tudo isso dá muito pano pra manga, né? Pra falar a verdade. A terceira temporada foi confirmada em junho, julho desse ano, então, que há a ser exibida pelo Paramount Plus lá nos Estados Unidos e deve chegar aqui também pelo Globoplay. Ainda não tem data, possivelmente em 2022, que aí dá tempo de produzirem, já que a segunda temporada, na verdade, foi bem adiada por causa da pandemia de Covid-19, que atrapalhou muitos planos, obviamente, e com eles não seriam diferente. O vídeo de hoje fica por aqui, é bem uma recomendação bem rápida mesmo. É só para você saber que existe essa série e para você dar uma conferida, porque tá entre as séries mais bem vistas por muita gente. Não sou só eu falando, é crítico à beça falando, é gente chata que faz isso para viver. Então, dê uma chance se você não tem medo, obviamente, se você não tem medo de demônios, de vampiros, de espíritos, essas coisas todas, aproveite. Ou assista com a luz acesa, que eu recomendo bastante, porque eu não vou assistir mais com a luz apagada.
Não deixe de curtir, compartilhar e se inscrever no canal. Além, é claro, acesse as redes sociais e o site estão linkados na descrição para saber mais sobre o mundo da TV e do cinema. Até a próxima!